Fala pessoal, tudo bem com vocês? E hoje eu chego do trabalho e me deparo com essa caixinha aqui, ó. São os recebidos da Vencer Prêmio, uma empresa que faz perfumes contratipos inspirados e são perfumes de bolso. O que que é isso, Alisson? São perfumes pequenos que vocês podem estar carregando para qualquer lugar, para o trabalho ou até mesmo para balada, para você poder replicar em aonde você estiver. Então vem comigo e vamos conferir. Bom, galerinha, a caixa tá lacrada, como vocês podem ver. Eu não sei o que que tem aqui, eu não sei o que eles me mandaram. Eu vou descobrir junto com vocês. Então, só vou pedir um pouquinho de paciência pra eu poder abrir. A gente fica muito ansioso, né? Acaba podendo rasgar a caixa, alguma coisa. Então tem que ser com bastante cuidado. Assim, galera, fragrância de bolso é tudo de bom, né? A gente pode levar pra tudo quanto é lugar, pra reaplicar. Vocês podem estar aí levando pro trabalho, pra balada. Bom, galerinha, eu dei uma pausa aqui no vídeo rapidinho pra poder terminar de abrir, senão o vídeo vai ficar muito grande e eu não quero tomar muito tempo de vocês. Acaba atrapalhando e prolongando demais o vídeo. Então, abrindo aqui, olha, tem uma carta aqui, gente. Deixa eu ler aqui com vocês, tá? Vou compartilhar tudo com vocês. Oi, Wellerson. Conforme conversamos por e-mail, enviamos perfumes que são comercializados através do sistema de vendas diretas e fazem parte do nosso portfólio. Esperamos contar com seu apoio para experimentar as fragrâncias, com o intuito de divulgar a nossa marca. Ficamos muito honrados em compartilhar a experiência de criação e divulgação de nossos produtos. Aproveitamos a oportunidade de dizer que, além dos perfumes, lançamos há pouco a linha de maquiagem. Abraços de Sérgio e Janice Gama, fundadores e proprietários da Vencer Prêmio. Sérgio e Janice, um abraço para vocês, muito obrigado mesmo por enviar os produtos, para eu ter essa oportunidade de divulgar a marca de vocês, experimentar os produtos. Então assim, para as mulheres já fica a dica, ó, lançaram linha de maquiagem. Então eu vou deixar aqui no vídeo mesmo o site da Vencer Prêmio, então vocês correm lá e conferem essa linha de maquiagem aí tão legal que eles lançaram para vocês. Olhando aqui tem alguns folhetos, só que eu não vou olhar agora, que pode ser alguma coisa falando a respeito das inspirações. Eu quero aqui pegar pelo menos dois, para tentar acertar o nome da fragrância a qual ela é inspirada, tá? Então, tirando o plástico bolha, vem muito bem embalado. Caramba, gente! Olha que maneiro! Eles me mandaram as 10 fragrâncias que eles têm. São 5 masculinas e 5 femininas. Então, eu vou fazer o seguinte, para ficar igual aí, eu vou pegar um masculino e vou tentar adivinhar, e também vou fazer um feminino e tentar adivinhar. Tá beleza, galera? Assim fica justo, a gente tem um equilíbrio aí pro lado dos homens e pro lado das mulheres. E para as mulheres, em breve eu vou estar trazendo resenha deles. Então, conteúdo para vocês aí também no canal, tá beleza? Bom, seguindo aqui, eu vou pegar um feminino primeiro. 912 Sexy. Será que é inspirado no Choncho Sexy? Perfumaço, hein? Vamos conferir. Vou mostrar aqui a caixinha para vocês. Caramba! O padrão da caixinha, assim, bem legal, bem forte. Olha, tem gente que não liga para isso, mas assim, gente, é um modo melhor que vocês têm para conservar a fragrância, tá? Bem resistente mesmo. Caramba. E olha isso. Que gracinha, gente. Vou tentar mostrar aqui, ver se vai focar. Frasquinho de 15ml, concentração Eau de Parfum. Tem uma travinha aqui no borrifador. Assim, que capricho em vencer. Parabéns. E espero que continue assim, tá? Porque a qualidade, logo de início, assim, já me agradou bastante. Então, vamos lá. Borrifador. Caramba, despeja uma quantidade assim, um jato bem potente. É o Choncho Sexy. Caramba! É uma saída assim bem floral, muito gostosa mesmo. Então assim, vou estar fazendo os testes para trazer a resenha completa para vocês. Mas logo no início, caramba, que cheiro gostoso, hein? Nossa, muito bom mesmo. Então, 912 Sexy, inspirado em Choncho Sexy. Então vamos lá pro masculino. Bom, agora vamos ao masculino, que é esse aqui. É Mountain Sport. Acho que é isso mesmo. Acho que é esse nome mesmo. Então vamos lá. Enquanto isso, olha, tá ficando muito parecido com o Choncho Sexy mesmo, tá, gente? A nota de gardenia aqui é bem presente. Aquele toquezinho de baunilha misturado com a nota de algodão doce, muito gostosa. Ele tem um fundo assim, almiscarado, bem próximo mesmo do Choncho Sexy.
de Carolina Herrera. É claro que eu vou fazer os testes e em breve aí vou estar trazendo a resenha completa para vocês. Então vamos lá agora ao masculino. Segue o mesmo padrão, tá? Caixa de qualidade. Olha só. Olha pela cor, hein? Perfume bem escuro. A travinha aqui também. Opa, quase que cai aqui. Estão chegando ou não? Tem perfume aqui na palma da mão. Vamos lá. Olha. Tá me parecendo Polo Verde de Ralph Lauren. É o Polo Verde. Caramba, esse aqui é o perfume macho alfa mesmo. Esse aqui é um perfume, caramba, muito verde na saída. Nota de manjericão aqui, eu já consigo sentir. Ela é bem presente, agulhas de pinho. Um perfume bem verde mesmo, olha. Fiquei impressionado agora. Muito gostoso mesmo, a saída é muito parecida. Vou mostrar aqui o frasquinho pra vocês. Lembrando que é 15ml em concentração de parfum, tá, galera? Então, assim, são fragrâncias que são... Segue essa proposta de ser fragrâncias de bolso. Vocês podem levar pra qualquer lugar. Olha o tamanhozinho. Como é fácil de vocês guardarem isso. Realmente, no bolso, vocês levam isso aqui tranquilamente. Então, assim, muito gostoso mesmo. Bom, pessoal, agora que eu falei os nomes, eu fui conferir aqui e realmente eu acertei, tá? 912 Sex, inspirado no Chonchou Sex, de Carolina Herrera. E o Mountain Sport, inspirado no Polo de Ralph Lauren. Aqui vem a descrição de todas as fragrâncias, das suas inspirações. Muito legal mesmo. Quero agradecer mais uma vez a Vencer Prêmio. Vou mostrar aqui os outros pra vocês, tá? Depois eu trago a resenha, faço uma resenha com os 10 perfumes. Faço também, se vocês quiserem, com os masculinos. Depois faço com os femininos separados. Assim, vai ter resenha deles o mais breve possível. Eu vou estar trazendo a resenha de todos eles. Então, mais uma vez, eu agradeço aí o Sérgio e a Janice. Um abraço grande pra vocês. Muito obrigado mesmo pela confiança. Eu tenho que agradecer também a vocês aí que estão assistindo o vídeo. Vocês inscritos e também não inscritos. Já aproveitando pra falar aí, você que não é inscrito, já se inscreve no canal. Já deixa aquele like aí pra ajudar na divulgação. Já clique no sininho pra você receber a notificação dos novos vídeos que eu vou estar postando. Pra vocês me ajudarem aí na divulgação. Eu só tenho que agradecer a vocês. Vocês são a coroa de tudo que tá acontecendo nesse início meu aí do YouTube. O canal tá crescendo bastante, eu tô tendo bastante visualizações, o pessoal tá elogiando, isso que é o mais importante. Assim, eu não busco números de inscritos, eu não quero ter números, eu quero ter qualidade. E isso eu tô transparecendo pra vocês, porque todo dia tem gente me elogiando, tem pessoas falando bem dos vídeos, isso me agrada demais. Então não tem inscritos, não tem nada que pague essa sensação de você tá satisfazendo o seu público. Você tá agradando as pessoas e isso fico muito feliz, me deixa muito feliz de verdade. Me despedindo de vocês, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse unboxing primeiras impressões. Deixa aqui nos comentários a opinião de vocês. Eu vou estar interagindo aí com a galera, então pode ficar à vontade aí nos comentários. Não esquece de se inscrever no canal, de deixar o like e clicar no sininho de notificações. É isso aí, galera. Um grande abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.